pessoal vendando ao relatório do Molon e parabenizá-lo pelo trabalho que tem feito com muita, com muita tenacidade, com mantendo princípios e tal, que a gente não fizesse mais concessões. Agora vai a voto, entende? Eu acho que nós chegamos no limite, e particularmente nenhuma concessão nessa questão relativa à neutralidade da rede. Eu queria deixar isso informado como posição política, e acho que nós temos que ter em mente essa questão, que o governo pode agir também, entendeu? Porque aí entra o problema do aliado, entra o problema do conjunto da pauta, entra o problema da governabilidade. Então eu queria fazer essa separação para dizer que nós apoiamos integralmente aqui o relatório e tal, mas que não haja concessões. Nós vamos querer acompanhar isso, esse processo daqui até a semana que vem. Obrigado. Pessoal, eu vou abrir então, eu falo depois, ela fala depois, senão vocês não perguntam, né? Daqui a pouco acabou o horário também. Então, vamos lá, quem quer fazer pergunta primeiro? Você? Então, gente, alguém precisa ficar passando esse microfone aqui na frente. Por favor. Ela vai fazer ali. Obrigada. Você se identifica, faz a pergunta, e aí a gente podia fazer um bloco de três perguntas ou quatro, isso, e depois volta para cá. Boa noite, quero cumprimentar todos, cumprimentar deputado Molon, deputada Jandira, Rosane, deputado, nosso companheiro do PSOL. Eu vim a Brasília hoje, sou do blog Pressão Popular, do Amazonas, vim a Brasília hoje com mais três companheiros, né, o Sérgio Bertoni, Dimas Roque e Michael Rosa. Nós participamos da Comissão Nacional que organiza os encontros de blogueiros digitais. Na reunião que tivemos sexta e sábado passado, tiramos essa comissão para acompanhar o que seria hoje a votação do Marco Civil da Internet. E ao chegar, descobrimos que poderia ser votado à noite, mais tarde que poderia ser votado amanhã. E antes de chegar a entrar aqui nessa sala, descobrimos que pode ser votado na semana que vem. Diante desse problema, nós gostaríamos de perguntar quais as condições objetivas e concretas de que a data da terça-feira que vem ela seja mantida, né? E quais as possíveis implicações que o protelamento disso possa gerar. E uma questão de conteúdo. Há uma sobre os lobbies que existem, né, em torno do Marco Civil da Internet. Muito se fala e que tem sido muito disputada a questão da neutralidade da rede, né? Os motivos e de que forma isso vem se dando já tem sido muito discutido. Eu gostaria de perguntar sobre a questão da privacidade e da inviolabilidade dos dados. Se há alguma movimentação na casa para que algumas concessões nesse sentido sejam feitas e que concessões estão sendo reivindicadas nesse sentido. Oi, eu sou Nájila, da Carta Maior. Eu queria saber efetivamente como é que está essa negociação com o PMDB, que parece ser o fiel da balança para o atraso da votação do projeto. E queria saber também se o projeto for colocado em votação com o deputado, sem esse acordo, sem essa conformação com o PMDB, se há chance real dele ser aprovado. Deputada, tem aqui na internet. O Brad Marley, da Rádio Comunitária do Pará. Eu sou Cristiane, da Comissão de Cultura, mas a gente está aqui com E-Democracia, e chegou uma pergunta do Brad Marley, da Rádio Comunitária do Pará, perguntando por que, quando o capital é maior que o direito das pessoas, essa casa sempre atende aos interesses do capital?
Eu vou pedir a ele para responder os dados concretos de quem está negociando diretamente como relator, que eu acho que são perguntas dirigidas nessa linha. E a outra, todo mundo aqui pode falar. Bom, então, primeiro, em relação a quando vota, né, que o Anderson está perguntando. Primeiro, Anderson, dizer que eu lamento muito que vocês tenham vindo aqui para acompanhar a votação, ela não tenha ocorrido. Eu lamento que isso tenha ocorrido também com o pessoal da Uni, onde trouxe 80 pessoas aqui. Pois é, eu queria agradecer a sua presença, agradecer a todo mundo que veio, pedir que a gente não desista por isso, que a gente não desanime por isso. Né? A Jandira falava aqui que esse trabalho é um trabalho que é, sobretudo, também um teste de paciência. Né? Então, é ver de quem vence pelo cansaço. Nós somos brasileiros, não desistimos nunca, nós vamos aprovar o Marco Civil, né? Não vamos desistir. Eu lamento que vocês tenham se despencado para cá, feito esse esforço, todo mundo veja a votação. Eu vou dizer uma frase que eu já disse muitas vezes, mas sinceramente eu acho que da semana que vem não passa. Né? Eu digo isso porque eu tenho filhos pequenos e toda vez que meus filhos perguntam como é que foi a semana e como é que vai ser a seguinte, eu digo, não, quase votou o Marco Civil, mas semana que vem vota. Aí meus filhos dizem, pai, toda semana você diz isso. Né? Infelizmente é verdade. Agora, o trancamento da pauta, nesse momento, trabalha a nosso favor. Né? O fato do Marco Civil estar trancando a pauta vai obrigar a casa a tomar uma decisão, que seja de aprovar ou de rejeitar o projeto, mas não poderá mais ser adiado. Né? A presidente não vai retirar a urgência constitucional, ela já deixou isso claro, ela quer que o projeto seja apreciado pela casa, e a casa agora tem que decidir. O nosso trabalho tem sido, e sinceramente, por tudo que eu vi hoje, né, há pouco o presidente da casa saiu da presidência e deu uma declaração de que terça-feira que vem não passa, haja consenso, não haja consenso, haja apoio de que partidos for, porque não há mais como adiar isso. Tem que se deliberar as outras pautas também. Há uma pressão para que se vote agente comunitário de saúde e outras coisas que virão depois. E o Marco Civil agora está trancando. Né? O problema é que ele ficou 1 ano e 4 meses parado sem trancar a pauta. Enquanto ele não trancava a pauta, ele foi sendo adiado. Agora não dá para fazer isso indefinidamente. Então eu acho que vai votar na semana que vem mesmo. Foi isso que declarou o presidente, eu acho que não há mais clima para se adiar essa votação. O trabalho da gente, e aí respondendo já a Nájila, né, tem sido de garantir o máximo de apoio possível ao projeto, garantida a manutenção dos três pilares do projeto: neutralidade, privacidade e liberdade de expressão. Então esse tem sido o nosso trabalho, quer dizer, você perguntou, vai haver concessão na privacidade? Nós não estamos negociando a privacidade dos usuários, dos internautas. Vai haver abertura de brechas para neutralidade? Não, sobre isso nós não aceitamos negociar. Agora, vários partidos têm colocado outras questões. Aquilo que eu puder atender aos outros partidos. Né? Olha, tem assim as mais diversas ponderações. Por exemplo, explicitação da regra de defesa do consumidor para a internet. É uma pauta positiva. Já havia outras que a gente incluiu. Por exemplo, aplicação da jurisdição brasileira e do fórum brasileiro para a solução de controvérsias. Nós já fizemos um relatório. Tem uma demanda agora de alguns partidos que são PPS, Solidariedade, DEM, PSDB, sobre guarda de log de acesso à aplicação pelo provedor de aplicação. Nós estamos dizendo, ó, nós vamos analisar, mas nós não assumimos compromisso de aceitar isso agora. Essa é uma questão que está mobilizando pelo menos 4 partidos. Portanto, pode ser uma questão decisiva para garantir a aprovação do projeto com neutralidade, privacidade e liberdade de expressão. Então nós vamos estudar. Nós não queremos nada que obrigue blogueiro a guardar log de aplicação, porque isso vai inviabilizar os blogs. Então nós estamos vendo se tem alguma solução que permita chegar a um consenso com esses partidos, desde que não se mexa nos três pilares do projeto. Então é isso. E a gente está fazendo todo esse diálogo, vou terminar já, todo esse diálogo para quê? Para proteger os três. É muito importante que isso fique claro. Qualquer análise, viu, Ivan, qualquer ajuste de texto tem esse objetivo, de garantir a aprovação do projeto, sem mexer nesses três pilares,
e garantindo aquilo que os internautas querem, que é neutralidade, privacidade e liberdade de expressão. Então esse é o esforço que a gente está fazendo, para quê? Para evitar que quem está contra a neutralidade consiga regimentar em torno de si a maioria dos votos. Agora é uma questão de ter maioria. E é esse exercício que eu estou fazendo, desde que não mexa nesses três pilares. É só colocar uma questão que é o seguinte, todos vocês acompanharam esse processo, as audiências públicas, a comissão especial, a contribuição, 80 mil contribuições pela internet ou mais? Não, 80, não, eu digo 80 mil antes, né? Para construir o projeto. De fato, foi um projeto vindo do executivo, mas construído a milhares de mãos e que o relator vai buscando preservar na essência, como nós também, né? Essa questão da urgência constitucional, ela surge em função de toda a denúncia da espionagem, de toda a violação da soberania nacional no campo da privacidade, e a urgência constitucional então foi aposta ao projeto, e por isso também surge a história do Data Center, que não é consenso. Não é consenso a criação do Data Center. Inclusive, nós temos levantado muito de que garantir de fato a soberania, até mais do que o Data Center, é você ter, deixar de pagar fortunas de licenciamento de Microsoft e outras, né, e fazer, botar o software livre, né? Inclusive em todas as instâncias do governo brasileiro, né? Que é a resposta que nós obtivemos é de que isso está em construção pelo CERPRO e tal, mas essa é uma questão, na minha opinião, muito importante, que a gente consiga avançar, né, para uma outra forma de construir as nossas informações. A pergunta que foi feita, quer dizer, primeiro que votação aqui, quer dizer, se prepare para ficar terça e quarta, né? Porque só terça talvez a gente não consiga virar, porque, como diz o Ivan Valente, toda terceira terça-feira do mês tem votação de vetos. Então, essa sessão não será desmarcada, que é a do Congresso. Então, o projeto vai até 7 horas, a partir daí, então, eu acho difícil que a gente vote, a não ser que vote o texto ressalvado os destaques, talvez na terça, mas a discussão abrindo, ela vai entrar pela quarta-feira, bem provavelmente, né? Eu acho até difícil não acontecer. Então, quem vier, preparem-se. E as pessoas que vierem preparadas para ficar terça e quarta. Em relação à pergunta da democracia, por que entre o capital e o povo ganha o capital? Às vezes ganha o povo. Né? A gente tem várias votações aqui onde o capital perdeu. Né? O capital perdeu. Agora, em algumas situações nodais estratégicas, muitas vezes, na grande maioria das vezes, a gente não consegue. Porque aí tem uma relação direta com duas coisas. A influência do poder econômico nas eleições, a influência do capital na representação que tem aqui, né? Então é muito difícil que as pessoas que têm relação direta com o alto poder econômico votem contra ele. Essa é a distorção maior, e por isso nós estamos empenhados na reforma política, naquele movimento de 42 entidades que envolvem a CNBB, o AB, então, para chamar de eleições limpas, para tirar o financiamento das empresas das eleições no Brasil, né, e, portanto, garantir um financiamento público das eleições, o que eu acho que minimiza a distorção que a gente vivencia aqui. E aí é o capital expresso de várias formas, né, na questão rural, na questão da saúde, muitas vezes, da educação, uma série de itens, mas muitos deles a gente vence aqui, né, porque já há uma organização maior na sociedade. Outros que são mais estruturantes do capital, e aí entra a questão da televisão. Muitos parlamentares, mesmo que não sejam ligados diretamente ao poder econômico, têm medo de confrontar a grande mídia. E a depender da opinião formada pela grande mídia, ele não vota diferentemente para não ter que enfrentar isso. Então isso tem relação com o debate anterior que nós estávamos fazendo aqui, né? Que é a questão da pluralidade, da democratização, porque isso dificulta muito aqui dentro, quer dizer, opinião formada. Muita gente não enfrenta com medo da repercussão na grande mídia e a consequência eleitoral dessas coisas. Então, entrar em tema polêmico e que enfrente determinados interesses aqui, mesmo que a base eleitoral dele não seja o capital, muitas vezes ele não enfrenta. Isso dificulta, muitas vezes, o resultado aqui. Por isso é que se busca construir os acordos, né, que se considera a correlação de forças, desde que você se agarre nos princípios fundamentais. Em princípio, não existe concessão, né? Princípio é princípio, né? Então, você tem que
se segurar nele, que é o decisivo, e ver como você compõe no que é periférico, para garantir maioria, porque garantir maioria aqui não é fácil. Né? Todo projeto aqui só passa com maioria. Ou maioria qualificada das PECs, né? Dos 3/4, portanto, dos 308 votos, ou o projeto de lei complementar que precisa de 257 votos, né? E mesmo nos projetos que não precisam disso, você precisa de maioria dos presentes. Então, a construção de maioria é decisiva, e muitas vezes a construção de maioria é feita porque a presença da sociedade organizada, ela empurra para isso, né? Então, por isso que eu disse na outra audiência e repito, a presença das pessoas aqui é muito decisiva e muito importante para a aprovação de projetos que tem essa... que mexe tão centralmente em interesses econômicos e políticos e tal, como é a questão da navegação na internet. Como modelo de negócio, ele é do século XXI. Alguém disse aqui, acho que foi o Chico, que disse, pô, 20 anos ninguém sabe. Eu, há 13 anos, 14 anos, na discussão do direito autoral, a gente queria taxar fita virgem. Ninguém discutia a internet há 14 anos aqui, em 98, né? E agora a discussão em 14 anos foi uma revolução. Né, tecnológico, da comunicação, o debate muda, o modelo de negócio muda e os interesses econômicos também se redirecionam para outras formas de ganhar dinheiro. Então é importante que a gente compreenda que o processo aqui dentro é um processo difícil, mas como é o poder mais aberto a esse aqui e portanto não tem que fechar, né, é aqui onde o debate se faz e é aqui onde a sociedade tem mais voz para discutir as questões. Algumas coisas muito rápida. A história desta casa e a história da democracia e da política nos mostra que sempre quando a gente consegue fazer uma articulação com a sociedade, a gente tem conseguido garantir e avançar no processo dos direitos. Eu acho que o Marco Civil, para mim, é um exemplo muito concreto disso. Né? Ele começou fruto de uma articulação, de uma construção de um processo da sociedade civil. O Molon aqui nessa casa teve o papel de ser o relator, mas ele foi um relator que dialogou com a casa, que dialogou com a bancada aqui, mas foi um deputado que dialogou com a sociedade civil e isso também foi todo um processo de respaldo e um processo de articulação. Então acho que essa riqueza, né? E uma outra questão que foi a posição do governo, né, que eu acho que a gente também precisa reconhecer. Mesmo não foi lógico, como a Jandira diz, teve um fato preponderante que levou a isso, né, que foi a questão da privacidade. Então, mas assim, acho que esse foi o fator que garantiu esses três pilares da neutralidade, da privacidade e da liberdade de expressão. Eu acho que tem demonstrado isso. Quando a gente consegue fazer isso, a gente tem esta correlação de força. Acho que nós precisamos continuar fazendo isso. E dizer para os deputados dessa casa, que não estão nessa concepção, que nós vamos colocar os nossos blogs, nas nossas internets, nas nossas redes, a fotografiazinha bem bonitinha de quem vai votar a favor e quem vai votar contra. Porque as eleições de 2014 estão aí. Foi assim que as centrais sindicais dialogaram e construíram barar nesta casa o PL 4330. Né? E também vai ser dessa forma que nós também vamos estar continuando fazendo a pressão. Por último, esta casa é muito reflexo da correlação da estrutura da sociedade brasileira. E é dessa forma que ela se representa. Né? Então, se você pegar... eu já falei na fala do anterior, se você pegar, por exemplo, a quantidade de deputados ruralistas que tem aqui, a quantidade de deputados ligados ao capital que tem aqui, então ele tem um determinado interesse. Por isso que a pauta que avança na democracia, que avança nos direitos, é sempre uma pauta mais difícil. E eu acho que é a grande pressão que nós, o movimento social, precisamos fazer e continuar com muita firmeza defender né, esse novo relatório, né, para que seja votado e seja articulado. Eu acho que nós, da sociedade civil, precisamos continuar fazendo a pressão nos blogs, nas redes sociais, para que a gente pudesse também criar uma outra, contribuir na correlação de força de quem está aqui no processo da negociação.
Twitter, Facebook, tudo funciona. Isso aí ajuda. No top frame de Twitter sempre funciona. Ivan, você fala e a minha ideia é a seguinte, fazer uma segunda e última rodada, está todo mundo cansado? Aí quem quiser falar agora, fale agora ou cale-se até semana que vem, não é assim? Não é para sempre, só para semana que vem. Então o pessoal que quiser fazer pergunta, levanta o dedo, vamos ver os que chegaram pela democracia. Enquanto o Ivan fala, a gente vai olhando aqui para vocês fazerem. Bem, pessoal, primeiro vou falar sobre a votação mesmo aí semana que vem. Eu acho que vai ter que começar a votar, só isso. Não tem muito o que fazer. Expor, só tem uma questão diferente, é que assim, quando você vota um projeto que é claro para todos os deputados, o piso salarial... É claro, o Marco Civil é um projeto mais complexo, entende? Nem todos os deputados dominam o conjunto das questões que estão em jogo, só as questões que envolvem o poderio econômico mesmo, né? Então, é um projeto que pode ter muita emenda, né, muito destaque, e isso significa uma prorrogação razoável. Mas eu acho que agora é a hora de expor quem está a favor e quem está contra. Colocar em votação e não fazer concessões. Essa é a minha visão. Segunda questão. A reunião de líderes hoje começou assim, com o presidente falando o seguinte: estão nos acusando de... Estão a mídia, a grande mídia, está nos acusando de propor pautas bomba. O que é pauta bomba? É botar o piso salarial dos agentes comunitários de saúde. 400 mil pessoas que fazem o trabalho de base da saúde pública, logicamente vai ter um gasto, mas é pequeno, é R$850 o piso, relativamente. Ninguém contestou. Engraçado, nós votamos aqui esse ano mais de 30 medidas provisórias de isenções fiscais, de refis, refinanciamento de dívida, de gente que caloteia a Previdência Pública e outros. E teve uma só medida provisória que tinha 70 artigos, que isentava desde o agronegócio, passando pela Rede Globo e televisão e bancos. E aquilo lá não era pauta bomba. A pauta bomba é essa daqui. Essa é a inversão de valores que nós temos aqui. E me desculpe, nesse aspecto o governo é conivente. Nós temos que ter essa visão. Aí remete à decisão anterior, à discussão anterior. Eu só quero dizer que tem uma coisa chamada correlação de força, ninguém duvida dela. Mas tem locais que você faz enfrentamento. Se você pegar o problema de mídia na Venezuela, no Equador, na Bolívia e na Argentina, dominada pelo peronismo, você vai ver que tem enfrentamento com a mídia, direta, frontal. Vê a lei de meios que foi passada na Argentina agora. O governo conservador, peronista, entende? Para não dizer o Equador, entende? É que não se faz enfrentamento. Então eles têm cada vez mais poder, não só eles. Vamos lembrar que houve a privatização nas telecomunicações do governo Fernando Henrique Cardoso, aqui, né? Quer dizer, e isso gerou esse poder de um oligopólio, entende, que tem um poder monumental de pressão. Então, lógico que isso a gente leva em consideração, essa correlação de forças, e talvez o Marco Civil seja o projeto, a grande maioria dos projetos que a gente vota aqui, o povo devia pensar que era melhor não votar. Mas alguns vale a pena, os que interessam para o povo, né? E nesse caso vale a pena. Então vale a pena toda a divulgação, vale a pena a mobilização e dizer que é preciso mudar, logicamente, a situação política do país. Aí é um problema de mudança geral. Então não tem uma resposta imediata para a pergunta que foi feita. Mas você pensa que deu vontade de fazer uma lista dos bons projetos que a gente já votou também, né? Senão começa a dar depressão. Deixa eu ver, você faz dos maus, eu faço dos bons, então. Vai lá, ele, depois tem o Luiz lá atrás, eu não sei se alguém mais levantou a mão, se a democracia tem pergunta. Está funcionando?
Bom, boa tarde a todos, já boa noite, né? Já são 8 horas da noite. Bom, antes de fazer a pergunta, eu gostaria de colocar algumas questões que eu acho que parecem importantes. Que esse lobby das telefônicas e de outras companhias aí ligadas, outras corporações ligadas ao direito autoral, eles estão muito focados numa coisa que é manter o brasileiro como usuário de tecnologias estrangeiras e não permitir a inovação tecnológica no país. Não aprovado o Marco Civil da Internet, muitas iniciativas de desenvolvimento e inovação tecnológica brasileiras vão parar, porque não vão ter condições de competir com as empresas norte-americanas, ou europeias, ou japonesas, etc. e tal, que têm apoio dos seus governos para estarem na internet e estar explorando a nossa boa vontade de ser usuário moderno de tecnologias alienígenas. Então, esse é um problema que a gente não está discutindo diretamente aqui, mas está colocado. Sem o civil da internet, sem neutralidade da rede, não tem a inovação tecnológica que aconteceu até agora, como nós conhecemos, e a própria internet não seria possível sem essa questão. Mas eu vejo que nessa discussão tem aí algumas coisas que ainda não estão claras. Qual é realmente o problema desses partidos que não estão apoiando? É a questão da obrigatoriedade da guarda dos registros aqui no Brasil, dos repositórios aqui no Brasil? É esse o problema real dos caras? Ou está falando realmente mais alto a grana das teles para a campanha 2014? Se o problema é a questão da guarda, qual é a possibilidade de a gente colocar nessa discussão uma questão importantíssima, que é a existência de repositórios públicos? Vejam bem, não é estatal, é público, com governança múltipla, assim como é o CGI, assim como está proposto também no Marco Civil, uma governança múltipla. Qual a possibilidade de a gente trocar essa questão da obrigatoriedade de guarda dos registros aqui no Brasil, dos repositórios aqui no Brasil, pela criação de repositórios públicos com governança múltipla? Bom, boa noite. Eu estou transmitindo ao vivo aqui também, tem algumas perguntas que o pessoal não conseguiu mandar para a Democracia, mas mandaram aqui para mim. Uma delas é como está sendo o trabalho especificamente, essa pergunta é mais para o Molon mesmo, com a bancada do PMDB, que é a que publicamente tem se posicionado mais contra alguns princípios específicos da legislação. E a outra pergunta, que vai mais para a Jandira mesmo, o relatório, o último relatório apresentado, ele delega, né, entre aspas, uma questão da privacidade, do direito de liberdade de expressão para a lei do direito autoral, que é a relatoria da Jandira, né? E essa lei ainda não chegou até o Congresso, e a gente viu algumas notícias colocadas de que o governo abriria negociação com as teles ou com, enfim, outros segmentos para ceder em relação a essa questão do Marco Civil. Eu queria que você abordasse um pouco essa questão também. Bom, tem umas perguntas que até um pouco já foi feita em relação ao financiamento de campanha, né, se é isso que está emperrando a votação. Tem um comentário do Sebastião Moretti Filho, falando da importância de não limitar a liberdade de expressão, né, que o deputado Molon já falou um pouco, e ele disse que as redes sociais hoje são um instrumento importante disso, então limitar isso é uma preocupação muito grande. E tem uma outra pergunta, só um instante, que ele faz para a deputada Jandira, que se existisse uma comunicação da Câmara com as rádios comunitárias, o povo brasileiro não estaria mais consciente do que é o Marco Civil da Internet? Acho que não só para a Jandira, acho que para todos vocês, né? E, bom, é isso, as nossas participações. Gente, que absurdo.
dificultando a comunicação. Então, primeiro para o Bertone, né? Quer dizer, acho que você tem toda a razão. O marxismo é importante, sobretudo, né? Para além dessas questões da liberdade de expressão, da construção de um país democrático, aberto, livre, é importantíssimo para a inovação tecnológica. Né? A garantia da neutralidade da rede é importante para isso também, para permitir que a rede continue aberta e com a inteligência nas pontas. Né? Então, acho que você faz uma questão muito importante aí. Segundo ponto, em relação à governança múltipla. A resistência é contra a obrigação de armazenamento de dados no Brasil. O problema não é quem vai armazenar os dados, mas a própria exigência de armazená-los no Brasil é que tem recebido resistência de vários partidos. Né? Que não é só do PMDB, o PMDB é um deles, mas vários outros já colocaram restrições a essa questão. Então, não acho que resolva, quer dizer, definir que será num repositório público, né, e não estatal. O problema é a exigência da guarda no Brasil. Isso é que tem recebido resistência. Né, de forma que eu acho que isso vai ser votado em separado, pelo que eu estou percebendo da manifestação dos partidos. Né. Ou seja, vota-se o meu relatório, vamos supor que ele seja aprovado, ressalvados os destaques. E aí, vota-se em separado essa questão. Ou seja, ainda tem um monte, ainda pode ter mais destaques. Mas aí entra a nossa negociação, que foi isso que a Jandira disse muito bem. O trabalho é para a gente ouvir e peneirar, separando o que dá para atender sem desvirtuar os princípios do que não dá para atender. Né? E aí, já respondendo a pergunta que veio pela democracia, a observação que a Cristiane nos transmitiu, uma dessas coisas que não dá para ceder é na liberdade de expressão. Né? Por quê? Porque a gente quer garantir mais liberdade de expressão, mais liberdade de opinião, mais direito à informação e não menos. Né? Então, sobre isso não há possibilidade de acordo também. Né? Nos demais pontos, se a gente achar que dá para construir algum acordo, a gente vai ter que construir. E é importante que todo mundo saiba que para fazer concessão é para isso, é para garantir o principal. Né? Você cede no que não é principal para garantir o principal. Né? E por fim, o Luiz, quer dizer, que aqui transmite, né, pela Media Ninja aí nosso encontro, essa coletiva também, né? Agradecer também a sua presença, o Luiz tem acompanhado e transmitido também todos os momentos aí que a gente tem tratado o tema, como a Jandira observou aqui na mesa. Bom, eu estou me colocando à disposição de todos os partidos para ir conversar e procurar ouvir as demandas e apresentar a minha visão e tentar construir consensos que não afetem o principal. Isso vale para todas as bancadas, inclusive a bancada do PMDB. Né? Se eu tiver a oportunidade de estar com a bancada do PMDB, eu irei, conversarei, ouvirei, apresentarei minha visão e deixarei claro aquilo que não cederei, que é a neutralidade da rede, a liberdade de expressão e a privacidade. Né? Agora, todo esse conjunto de encontros com outros partidos serve também para ver que essa questão da neutralidade, que é uma questão contra a qual o PMDB está se colocando, não está tendo apoio de outros partidos. Né? Então, eu estou percebendo que essa questão não é majoritária aqui na casa, não, pelo menos até o momento. Mas, para garantir a aprovação, nós vamos ter que ouvir as outras demandas e ver tudo que é possível de ser atendido, que não viole o principal, para garantir a neutralidade da rede preservada no marco. Antes de responder ao Luiz e um comentário da democracia, ela acabou de entrar ali na internet, o presidente do SERPRO, que eu acabei de citar o SERPRO aqui, ainda bem ele dizendo que, concordando que o Brasil deve dominar a infraestrutura de transmissão de dados. Então, isso é muito interessante, porque vem de uma estrutura pública, estatal, e que concorda, e né, eu acabei de dizer que a informação que ele estava estudando isso, e de fato ele se posiciona. Muito obrigado até pelo posicionamento público aí nesse momento. Em relação ao direito autoral, Luiz, assim, o trabalho que a gente vem fazendo, nós já ouvimos 17 setores, já fizemos seminário, audiência pública, existem 6 projetos aqui e nós estamos aguardando o projeto do governo, que foi fruto de 8 anos de consulta, passou por vários ministérios e está na Casa Civil. Né? Então, quer dizer, eu não posso afirmar que há uma limitação da vinda do projeto do governo em função de pressão da grande mídia. Isso eu não posso afirmar porque eu não tenho
essa informação precisa. Agora, que está demorando, está aí, a gente precisa que essa lei chegue aqui até... Quer dizer, eu acho até que essa formulação do Marco Civil que acabou ficando empurra, de alguma forma, o governo para ter que acelerar a lei de eleitoral, senão vai ficar no vácuo legal essa questão da relação internet e direito autoral. Então, é necessário que a gente pressione a vinda da lei de direito autoral para não ficar um vazio legislativo aqui para a sociedade. Em relação à radiodifusão comunitária que foi levantado ali, a gente sabe que a Rádio Câmara faz link com as rádios comunitárias. Isso a gente sabe, tanto que quando se pauta algo aqui na Rádio Câmara, em geral ela consegue alcançar várias outras rádios, inclusive na radiodifusão comunitária. A TV, eu não sei dizer, me parece que não há uma relação direta. E na minha opinião deveria ter mesmo, quer dizer, as produções aqui da TV Câmara deveriam ter um compartilhamento, né, direto com a radiodifusão comunitária, porque isso atinge bairros, comunidades pequenas, às vezes áreas onde de fato há uma comunicação maior, não permite levar essa diversidade de opiniões, né, que a rádio comunitária permite. Então eu acho que a gente deveria ter a TV Câmara também. Então eu acho que isso é uma proposta interessante, né, de se fazer, já que a rádio já faz, quer dizer, qual é a dificuldade da gente fazer esse braço, né, de compartilhamento com a rádio comunitária. Acabei de ser informado que acompanharam via internet 300 pessoas. Muito legal, muito bom. Isso para essa hora da noite, né? Você vê que o pessoal ainda não está na novela. O pessoal ainda não chegou, pelo menos na novela desse horário. Pode já estar querendo chegar na das 9. Mas eu quero agradecer ao deputado Molon, que deve estar cansado de ter reuniões aí nas bancadas, a nós todos aqui, e a deputada Luciana que vem sendo uma liderança importante, né, principalmente na Comissão de Ciência, Tecnologia e Comunicação, no tema da comunicação em particular. Agradecer aos repórteres, jornalistas e meios de comunicação que aqui vieram. Agradecer à TV Câmara, que transmitiu ao vivo, à audiência pública e essa coletiva. E a todos vocês que aqui compareceram, da assessoria, do Fórum Nacional de Democratização da Comunicação e a Sônia do Barão de Tararé. Muito obrigada, está encerrada aqui a nossa coletiva. E vamos até terça votar o Marco Civil.